Pesado, hein, mano? O Ia da gravação. E vários homens com a bomba, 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 bomba aqui. Vários homens bomba, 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 bomba lá. Vários homens bomba, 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 bomba aqui. Vários homens bomba, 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 bomba lá. Hoje eu tô pesadão, carregando vários pentes. É tudo que eu sempre quis, pra mim ficar contente. Pois mano, tô tipo bomba e a mina bumbuga nada. Vai taca, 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 taca. Vai taca, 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 taca. Beleza, tá querendo peidar, só tu que não entende nada. Se quiser pode vir, que essa menina é preparada. Melhor dar espaço pra ela, porque é pouco sentada. Taca, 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 taca. Vai taca, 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 taca. É mesmo assim, não é, Breno? Pesado, hein, mano? É isso aí. E vários homens bomba, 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 bomba aqui. Vários homens bomba, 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 bomba lá. Vários homens bomba, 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 bomba aqui. Vários homens bomba, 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 bomba lá. Hoje eu tô pesadão, carregando vários pés. É tudo que eu sempre quis, pra mim fica contente. Os mano tão tipo bomba e a mina bumbu granada. Vai taca, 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 taca. Vai taca, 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 taca. Beleza, tá querendo brindar, só tu que não entende nada. Se quiser pode vir, que essa menina é preparada. Melhor que está pronto, e que é ponto ser brava. Vai taca, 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 taca. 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 É mesmo assim. Pesado, hein, mano? Isso é pra tu, hein? Vendo bola, né? Fica.